Fala, galerinha ligada aqui no canal, se você não conhece, eu sou a Bárbara e bem-vinda, velho feio. Galerinha, já curte muito, eu quero chuva de likes. Se inscreve no canal se você não é inscrito e ative a notificação pra receber todos os vídeos aqui do canal. Galerinha, é o seguinte, eu tô meio bolada aqui hoje, tá? Por quê? Eu combinei com o Leste pra gente gravar 10 horas e agora lá, ó. São 11h13, só agora que ele tá terminando o treino dele. E ele foi lá pegar a comida dele pra poder me passar esse treino. Então assim, tô esperando, né? Mas eu já tô assim, ficando impaciente. Nem tô mais aquela pilha assim pra ir treinar com o Buloso. Mas vamos ver, né? O Leste tava treinando ali com o Fabrizio. Fabrizio, dá um oi aí. Oi! Então eu tô esperando o Les pra fazer esse treino. Vamos ver se ele vai tirar o pé da minha janta. Vamos, cara! Calma, velho! Tá com marcado 10 horas, né? Ué, velho, a culpa é do Fabrizio. Ah, tá. Ele que atrasou tudo. A culpa é sempre do Fabrizio, pode xingar ele. Hoje é pra passar o treino. Sim, deixa eu só comer alguma coisinha, velho. Uma banana aqui. Então vamos esperar, né? Vamos deixa esperar. Eu vou usar a banana, acho que eu vou passar mal, velho. Você falou pra galera que eu treinei já? Já. Então, é pesado, velho. Agora é sua vez. O que você vai fazer hoje? Superior. Superior completo ou não? Como é que é? Não, é costas, ombro. Eu não sei se é o bíceps ou bíceps, né? É bom, sabe o que a gente vai fazer? Testar os novos puxadores ali que chegaram na academia. Você viu? Olha ali. Como que usa isso? Gente, olha isso. Eu nem sei como que usa isso. É tipo ali, ó? É, você vai usar legal. Caralho, nunca vi desse bonitão. Nossa, aí sim. Ó, velho, fitness aqui inovando, galera. Fica isso. Vou esperar aí pra gente fazer esse treino cabuloso. Nossa, eu não tô muito com energia não, mas bora lá. Bora então? Bora. Tá preparado? Tô. Tem certeza? Tenho. Eu acabei o meu treino agora, eu sofri muito no meu treino e a próxima vítima é você. Tô esperando. Vou te dar um beijinho só pra você ficar feliz antes do treino. Não porque sei depois se de começar, isso vai você acontecer. Não vai gostar mais de mim. Então bora. Sim. Bora? Né? Vamos ver o que o Vitor vai preparar. Não vou fazer sua ficha, eu vou dar estímulos novos. Mas olha, antes ver meu look da MIT e você vai ver que eu tô com. Shapeada. Você tá shapeada. Cadê? Faz as poses então, vamos ver. Não, frente não sei fazer só frente e costas. Olha como ela é bonitinha, gente. Ela é muito fofinha. Vira de costas. Ó. Mas... secou bastante aqui, hein, velho. Olha aqui, Bárbara. Aqui não tá pegando nada. Antes aqui na Bárbara tava tipo assim, ó. Aqui que eu tava acumulando gordura e ficava assim, ó, entendeu? Certo, Bárbara? Certo. Porque acumulava. Olha aqui, ó. Agora faz a pose. Vai. Vira e fica de frente. Ó, gente, o próximo vídeo vai ser eu treinando pose, tá bom? Então já podem me cobrar aí. Mas eu dei uma evolução bem boa esses últimos dias, né? Ah, caramba. Vamos lá então, Bar. Não sei nem se você vai fazer com esse peso. O exercício que a gente vai fazer hoje se chama pull down. Não vou nem ficar falando muito de exercício não, tá, galera? Eu adoro pull down. É, eu não vou nem ficar falando muito não. Esse treino aqui, a Bárbara realmente vai sofrer, vai ser um treino superior. E muitas meninas vão virar e falar assim, ah, mas se eu treinar superior eu não vou ficar igual a Graciane. Não, você acha que vai, Bárbara? Não. Por quê? Só com bomba. Não vou falar isso, não? Pode, ué. Sei lá o canal. É no seu canal, ué. Pode ou não? É, porque, claro tipo que assim, pode. Ninguém ganha massa muscular assim de nada, não. Não, e tipo assim, as meninas têm que entender o quê? Um trabalho pra você ganhar massa muscular assim, nível Graciane Barbosa, por exemplo, mesmo com ou sem hormônio, é coisa de tipo assim, 15 anos, cara, sabe? Treinando. Eu, por exemplo, eu treino pra crescer cada vez mais e a gente não consegue crescer. Não, e não, o que eu tô falando é, imagina se quem quer crescer não tá conseguindo, imagina quem não quer. Não, óbvio que não vai conseguir crescer. Pô, se é Graciane Barbosa ou uma pessoa parecida treinasse 15 anos sem o uso de bomba, ficaria igual ela? Depende. Ou só com bomba? Não, ali, a Graciane Barbosa, ela fala que é natural, né? Mas eu não... Ô, tá maluco, irmão? Só se for natural de Marte. É a única explicação. Hã? Quer treinar de novo ou você tá me mostrando? Não, eu tô te mostrando. Ah, tá. Pode? Pega aqui. Traz aqui embaixo aqui, ó. No osso e deixa assim aqui. Não. Sim? Vai mais pra trás. Isso. Esticando aqui, ó. Aqui, ó. Não é tríceps, é costas. É aqui, ó. Só que estica aqui. É um arco. Você tem que fazer um arco aqui, ó. Ó. Movimento de arco. Isso. Vem. Assim. Isso. Pra baixo, traz aqui, ó. Vai trazendo esticando. Isso. Mas... entendeu? É difícil. Quer fazer outro? Não. Bora então. Isso. Ó, tá pesado, ó. Vai, faz. Estica. Agora eu tô vendo um pull down. E você tem que puxar aqui, ó. Puxar aqui tudo, ó. Puxa, isso.
Só que estica. Faz o C. Aqui, ó. Um C aqui, ó. Vem. Aí. Bora. Sente as costas. Segura essa volta. Bora. Segura a volta. Aí. Na frente. Não mexe o braço. Não pode dobrar o cotovelo. Vai. Levemente. Não estica. De onde? Das costas. Bora. E um pouquinho de peito. Peito? É. Tá errado, né? Vamos pro próximo. Senti aqui um pouquinho. Mas só desbrasilei. Esse aqui, na verdade, é da hora que tem várias pegadas. Mas a ideal dele é o quê? É anatômico, ó. Aqui. Tá com sono? Não vai ficar daqui a pouquinho, não. Aqui, ó. Ó, olha essa pegada aqui, ó, tá vendo? Bem aqui, ó, você vai sentar e vai trazer lá atrás nas costas, hein? Lá atrás. Sente bem onde você quer queimar a gordura. Deixa aqui, ó. Aqui. Isso. Tá leve? Tá. Tá leve? Então bora. Essa é a ideia. Vamos então. Vamos ver se vai ficar leve agora. Curtiu a pegada? Curti, não? Facilita. Aí, ó. E o da hora disso aqui é o que, galera? Por que que chama puxada anatômica? Olha como é que o movimento da Bárbara tá certinho, olha. Ao contrário do pull down. Por quê? No pull down, ela tem que controlar o movimento. Aqui também. Mas aqui, na verdade, o movimento, ó, de cima pra baixo. E aqui ele já te coloca na posição correta pra você puxar. Olha, vai, vai. Ó. Consequentemente, vai. Aí, deu. Pegou, né? Nossa, esse negócio é muito bom. Bom, bom. Caraca. Diferente, né? Dois. Três. Quatro. Cinco. Bora. Seis. Vamos. Sete. Isso. Bora, bora. Oito. Segura a volta. Aí. Nove. Bora, segura. Dez. Bora. 11. Vamos! Na próxima nós vamos aumentar um pouquinho, porque a Bárbara, ela é muito forte. Nas costas dela ela é muito forte. E eu tô ansioso pra ver essas costas dela. Porque na categoria biquíni é legal, as costas tá marcado. Isso. Tem que queimar a gordura que tá aí, mas eu acho que quando queimar... Mas a biquíni não tampa com o cabelo nas costas? Sim, mas o que mostrar tá bonito. O que mostrar tá bonito aqui, ó. Você tá assim, ó. O que mostrar daqui de posterior, de ombro, trapézio, tá bonito. Não e já? Essa aqui é a penúltima. Aí na última a gente vai fazer um drop. Desse aqui até morrer. Fechou? Morrer mesmo. Prepara. Vai, isso. Dois. Bora. Três. Bora. Quatro. Vamos. Cinco. Vamos. Seis. Lá em cima. Sete. Bora. Oito. Nove. Bora, vai. São 12. Dez. Não solta. Vai. 11. Tá boa? 12. Agora é um drop, hein? Agora eu quero ver. Sem perder o movimento, sem perder a postura. Vamos lá. Um. Dois. Bora. Isso. Três. Bora. Vamos. Quatro. Bora. Cinco. Seis. Bora, Bá. Sete. Bora. Vamos. Oito. Sem ajuda, vai. Nove. Mais uma. As mãos. Bora, vamos. Um, isso. Bora, vai. Dois,
Bora, você é forte, hein? 3, bora. 4. Lá em cima, lá em cima. Aê, trás. Trás. Isso. Trás. 6. Trás. 7. Não perde a postura, vamos. 8. Bora. 9. Mais uma. Bora. Tá doendo aqui? Não. Isso é ótimo. Bora. Tá bom, bom, bom. 2. Bora. 3. Só você, vai. 4. Bora, Bá. 5. Deixa queimar. Queima onde você quer que a gordura vai. Essa é a ideia. Bora. Vamos. Queima a gordura. Bora. Queima. Isso. Vai. Aê. Aê. Mais uma. Não tá acabando. Dez repetições, por favor, bora, bora. Isso, sem loucura, calma, controla o movimento, controla, controla, controla. Você controla o movimento, não ele que controla você, bora. Vamos, isso, bora. Aí, não perde, vamos. Lá em cima, trás, isso. Bora, vamos, bar. Vamos, bar, dá mais. Isso, trazer aqui, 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 aqui. Mais três, bora. Um. Vamos! 2. Mais uma. Yep. Não acabou, não. A última. Vamos lá. Levinho. Levinho. Isso, levinho. Controlando, né? Controlando, levinho. Mais uma vez só. Vem, vem, vem. Pra cima. Chica. Chica. Vem. Mais. Bora! Mais. Mais uma. Bora. Deixa arder. Deixa arder. Mais 10 agora. 1. 2. Devagar, calma, calma. 3. Vamos ver se vai. 4. Vamos ver. 5. Mais 5, Bárbara. 6. Vamos. 7. Mais 3. Vamos. Mais 2. Bora. Mais uma. Vai fazer. Lá em cima, lá em cima. Nossa senhora, tá bom. Que é isso? Tá tudo ardendo. Que é isso? Só que tá muito leve. Você ia fazer repetição infinita, você tá forte demais, velho. Ah, me mostra, vem. Nossa senhora, você tá forte, hein? Gostou do exercício? Gostei. Nu, pegou muito. Pega, né? Não, esse negócio é muito bom. É bom. Foi só o primeiro. Calma que vai piorar. Eu não consigo me conformar que não existe peso de 11. Não consigo, porque do 10, o 10 já fica muito leve. Pula pro do 12. Do 10, pula pro 12. Eu não Óbvio. Consigo me conformar, cara. Tinha que ter o de 11. Claro que não, porque a partir do 10 você tem que subir. Não é só um degrau, é mais difícil, entendeu? É igual a evolução. No começo é fácil evoluir, não é? No começo você tá trabalhando ali, evoluindo e tal, não sei o que, é fácil. Chega um ponto que cada vez é muito mais difícil de evoluir. Tipo, você perder um quilinho ali é muito difícil, entendeu? Um quilo no começo é fácil. É porque essa é a questão. Tipo, você pode ver o meu. Olha, eu podia estar reclamando isso aqui, olha aqui, ó. O 40 quilos, do 40 pula pra qual? 50. Pô, não tem 42, não tem 44, não tem 46, não tem 48. Não importa. Mas eu queria ir de onde? Se você não consegue, faço abaixo. Bora, foco, vamos lá. Mas você consegue sim, ela é forte. Ela vai fazer só um com esse aqui, provavelmente vai ter que aumentar. Vem mais pra trás. Isso, eu quero que você puxe aqui com as costas, hein. Vambora, um, com as costas. Vá, dois, três, cinco, cinco, cinco. Aí, quatro, vamos, fica mais. Seis, sete, leva mais. Deixa mais, deixa mais. Aí, bora, vamos lá. Sem usar esse aqui, ó, sem usar esse aqui. Só aí, só aqui. É isso que eu quero, bora. Essa é a ideia. Vamos! Mesmo que você seja bem, pode continuar. Bora. Eu já. Deu quase até morrer. Bora, bora, vamos lá. Isso. Isso, bora. Um. Boa. Dois. Estica. Três. Estica. Quatro. Bora. Cinco. Estica mais. Mais devagar, mais devagar. Controla. Aí. Bora. Tá legal. Bora. Tá legal. Puxa aqui. Bora, olha isso, tá legal, ó.
Só que não usa isso aqui não. Aí! Ah. Essa é a ideia! Essa é a ideia! Bora, Bárbara! É aí que eu quero! Vamos! É aí que eu quero! Você sentiu, né? Vamos! Mais uma! Isso! Boa! Você sentiu, né? Uh-huh. Quando você tirou a ação do deltoide aqui, ó, ela tava puxando fazendo isso aqui, ó. Ou seja, compensa com esse movimento de trapézio aqui, ó, que é um movimento de encolhimento. Ou seja, quando ela parou de fazer isso e trouxe aqui, ó, ela traz bem aonde, ó? Bem nessa região. Então por isso você sente queimar. Entendeu? Vamos lá, Bárbara. Ombrinho? Você falou que tá pegando 7, né? Então vamos lá, tenta pelo menos 12 repetições aí. Lembra, ó, cotovelo pra baixo. E joga aqui, ó. Bora. Tá. Se eu estiver fazendo errado, você me corrige? Tu é pra baixo. Isso, aí, ó. Bora. Faz o que der. 14. Bora, sem descansar. 15. Mais uma. Aí. Nossa. Não, meu ombro tá ardendo. Tá vendo isso não aumentar. Vai, vem mais. Pode ficar tranquilo. Quanto? Mais 2 de cada lado. 9 quilos. Talvez a gente aumente pra 10, né? Quem sabe? Será que eu vou conseguir? Não sei. Vamos descobrir. Porque eu tava tendo dificuldade, quando eu tentei aumentar, de descer devagar, controlando o peso, entendeu? Você tá falando agora. Nesse exercício. Aqui, nesse. Entendi. Vamos ver como é que fica agora. Eu acho que vai ficar bem. Tenho quase certeza. Da mesma forma que você fez esse outro. Bora? 12 repetições. Vá. Isso. Vamos. 2. Ó o cotovelo. Bora. 3. Bora. Isso. 4. Bora. Vamos. 5. Vamos. Ó o cotovelo. Ó o cotovelo. 7 pra dentro. Cotovelo pra dentro. Isso. Vamos. Mais uma? Deu. Deu muito. Nossa. Ardeu, né? Caraca. Isso é bom. Vamos fazer mais uma. Eu achei pesado. Eu achei que ficou pesado também. Pesado. Então a gente vai deixar mantendo 7, tá bom? Tá. Só que põe aí, 8, mais então. Você pôs 9. Por que pulou o 8? Não entendo. Eu fiz 7. Aí ele do nada pulou pro 9. Por que não pôs 8? Porque se eu colocar 8, você não vai fazer o tanto de repetição que eu quero que você faça, que são muitas. Tá. E aqui, ó. Cotovelo aqui, ó. Mais pra dentro. Só que a máquina ela é aberta, né? Então ela faz assim. Só que não é pra ficar assim, precisa ficar assim, ó. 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 Esquisito. É. Aí eu quero 20. 1, bora. 2, sem dar lá embaixo. 3, bora, baixo. Eu quero 20. 4, bora. 5, vamos. 6, fácil. 7, fácil. 8, bora. 9, nem metade, se vira. 10, vamos. Mais 10. 11. De um jeito ou de outro, vai sair mais 10. Pode ir. Mais 10. Vamos. 1. Bora, Bá. 2. Bora. Faz 10. 3. Vamos. 4. Bora. 5. Vamos. 6. Bora. 7. Vamos. 8. Bora. 9. 10. Dá mais. Vai. 11. Mas deu a 11. Caralho. Nossa senhora. Deu. Deu uma a mais que eu falei que ia dar. Não, esse aqui foi destruidor. Pegou? Antes eu tava sentindo só aqui, ó. Esse aqui eu senti tudo aqui, ó, até aqui. Gostou? Gostei, cara. A cara dela, adorei. Galerinha, o vídeo de hoje foi esse. É, a gente vai continuar aqui o treino, mas vou encerrar aqui a gravação agora. Vitor vai continuar puxando pesado, né? Pode deixar comigo. Bárbara, você tá de parabéns, você tá mandando bem no treino, sabia? Obrigada, cara. Eu estou me esforçando ao máximo, porque antes eu pulava, você sabe, né? Eu pulava. Sim. Os treinos de superior, tipo assim, ah, ia direto pro cardio, não fazia, tinha um dia. Não pode, né? Não pode. Não. E agora eu tô fazendo tudo certinho. E você tá ficando muito mais bonitinha, você viu no espelho como é que você tá? Olha aí, ó. E com o lookzinho da Mitch, isso galera. Isso que eu tô falando, as meninas às vezes ficam com medo de ficar com o tamanho do Graciane Barbosa, não vai. Você treina tem quantos anos? Tem anos. E você tá com esse shape, então, tipo assim, só vai deixar mais bonito, mais torneado, entendeu? Você tá com esse shape que eu tô falando o quê? Feminino, entendeu? Tipo assim, olha aqui, ó, você tem ombro, olha, tem a divisão do ombro? Tem, mas não é aquele negócio tipo, musculoso aqui, ó. Ela não tem essa bolinha do ombro igual a minha aqui, assim, bolada, batendo aqui, ó, entendeu? Ah, ó. Explodindo. Enfim, galera. Não, mas você entendeu o que eu tô falando, tu, entendeu? Entendi.
tipo assim, a questão do ombro, por exemplo, da dorsal, que fica marcada aqui os músculos, mas tipo assim, não é aquela coisa mais agressiva, sabe? Então consegue diminuir a cintura e deixar uma proporção mais bonita. Porque às vezes a menina, tipo assim, quer afinar a cintura, mas tem a cintura mais larga. Você tem que dar a impressão que sua cintura é mais fina. Como que você faz isso? Por exemplo, na Men's Physique, alargando o ombro. No caso das mulheres, também alargando o ombro um pouquinho, entendeu? Deixa o ombro um pouquinho mais bolinho aqui, um pouquinho mais de massa muscular, que a cintura dá o aspecto que tá mais fina, mesmo não estando. Beleza, então continuar nessa pegada aí e é isso, né? É isso aí. Então é isso, galerinha. Curte muito, chuva de likes e até o próximo vídeo.